Olá, seres de luz, tudo bem com vocês? Meu nome é Iori, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Magia e Bruxaria Natural. Hoje o tema é meditação guiada. Se vocês gostam desse tema, já deixa seu like, ativa o sininho de notificações para vocês não perder nenhum dos nossos vídeos e já dê aquela força compartilhando com todos os seus amigos. Combinado? Então, bora pro vídeo! Vamos começar a nossa meditação guiada para relaxar e se conectar com a nossa luz interior. No dia a dia agitado que nós temos, cheio de afazeres e preocupações, passamos todo o tempo olhando para fora, não é mesmo? E essa correria traz ansiedade, agitação, estresse, mas agora é o momento de olhar para dentro. É hora de se conectar com a luz que brilha e que pulsa em nossos corações. Combinado, pessoal? Então eu vou pedir para vocês acharem um local tranquilo para vocês começarem essa meditação. Um local sem muito barulho, que ninguém possa te incomodar ou que vai te atrapalhar. Vou dar esse minutinho para vocês se acharem aí, tá bom? Vou colocar umas músicas de fundo bem levinha, da natureza, tá? Vocês não vão estar me vendo, mas eu estarei o tempo todo dessa meditação com vocês, induzindo vocês a essa meditação, tá? Ajudando vocês. Combinado? Não fiquem com medo. Se tiver dificuldades em visualizar, não se preocupe. Imagine como puder e permita-se. Simplesmente relaxe, tá? Se sentir que pode ajudar, coloque suas mãos sobre o peito e aos poucos a estrela vai ganhando mais energia e tomando mais força, e ela começa a irradiar sua luz por todo o seu corpo. Mas isso é bem lá no finzinho, tá bom? Então, vamos focar a nossa visualização. Vocês já se encontraram no local? Quero que vocês se acomodem de um jeito bem tranquilo, bem confortável. Pode ser deitado, pode ser sentado. Do jeito que vocês preferirem. Vamos começar? Sente-se em uma posição confortável para você, seja uma cadeira, no sofá, no chão ou na cama. Repouse suas mãos sobre os joelhos e vá ajeitando seu corpo, encontrando a posição que você se sinta relaxado. Se você está deitado, coloque suas mãos dos lados. Relaxe seus braços. Relaxe suas pernas. Deixe seu corpo se soltar. Solte toda a tensão do rosto, o maxilar, o nosso olho, relaxe toda a nossa face. Sinta cada músculo sendo tranquilizado neste momento. Mesmo se sinta algum desconforto,
continue na sua meditação, foque na sua respiração, respire profundamente, sentindo o ar entrando e saindo de suas narinas, abrindo e fechando os seus pulmões lentamente. Pensamentos podem vir à mente, isso é normal. Deixe que eles venham e vão. Deixe os pensamentos fluírem e se dissiparem. Comece a voltar o foco à sua respiração. Agora, se imagine num local de sua preferência. Pode ser uma praia, pode ser um jardim, uma floresta, um rio, ou até mesmo o céu, entre as nuvens, os pássaros, o local de sua preferência. Visualize esse local ao seu redor. Sinta-se aconchegado neste local. Agora sinta-se como você estivesse flutuando sobre este local. Ouça os sons que tem neste local, se há pássaros, se há algum canto, barulho das árvores, dos ventos, barulho de água. Sinta a energia deste local. Lembre-se. Você está no comando. Sinta tudo que está ao seu redor. Sinta seus pés no chão, na terra, na água, na grama, aonde você preferir. Sinta a energia deste local. Agora sinta seus pés se saindo do chão, que você comece a levitar. Sinta o ar passando pelo seu corpo e cada vez você vai mais alto. A cada respiração você sobe mais. Você já pode ver os pássaros voando ao seu redor. Olha as nuvens ao seu lado. Você olha para baixo. Vê toda a terra, todas as plantações, as florestas, os rios. E você está lá em cima, bem no alto. Olhando lá de cima, sentindo a brisa, sentindo o vento passando por você. Sinta esse ar passando por dentro do seu peito. Após isso, vai descendo, até você pisar ao chão de novo. Vai com calma, vai descendo devagarzinho, não precisa ter pressa. Tudo no seu tempo. Tudo no seu controle.
pisar no chão, sinta a terra, novamente, ou a grama, ou a água. Sinta a energia passando pelos seus pés, subindo pelo seu corpo, irradiando no seu corpo todo. Visualize neste momento um céu bem limpo, bem azul. Você deitado no chão olhando para o céu. Visualize um sol bem brilhante, bem dourado. Sinta a energia do sol. Sinta esse calor na sua pele. Tocando cada parte do seu corpo, te aquecendo, te dando vitaminas. Sinta ele iluminando a sua vida. Sinta a energia da luz. Começa a sentir o seu corpo esquentando por conta dessa luz do sol. E este calor começa a se transformar em energia. E o seu corpo começa a absorver toda essa energia. Bem lentamente, levante do chão que você estava deitado, tomando a luz do sol. E entre em contato com a sua respiração. Lembrando, tudo no seu tempo. Você está no controle. Respira, inspira, bem devagar. Tente esvaziar agora toda a sua mente. Os pensamentos vão ir e vir. Deixe eles passarem. Respire fundo, inspira, sinta o poder de todo o universo à sua volta, deixe os pensamentos fluírem e se dissiparem. Deixe a respiração tomar conta de você. Sinta tudo à sua volta. Sinta o seu corpo. Se recompor as energias. Guiar a sua mente. Essa energia dominando o seu corpo todo, de todo o universo, de toda a criação. Deixe os pensamentos se dissiparem.
sinta todos os seus músculos começarem a se soltar, a relaxar. Você está no controle de tudo. Não tenha medo de ir mais fundo. Respire profundamente. Solta. Sinta o ar entrando e saindo com toda a calma. Sinta o seu peito abrindo e fechando. Sinta o ar entrando e saindo. Faça tudo no seu ritmo. Não há preocupações neste momento. Só entregue-se ao movimento da sua respiração. Sinta todas as tensões do seu corpo cedendo, os músculos relaxando mais e mais. Cada respiração mais relaxado. Este é o seu momento. O seu momento de trazer luz, o seu momento de entrar em equilíbrio com as energias. Respire, inspire. Foque toda a sua concentração na sua respiração. Respire, inspire. A única coisa a fazer é relaxar e se entregar. Vá cada vez mais fundo. Sinta seus batimentos. Sinta suas veias pulsando. Sinta o seu corpo adormecendo. Respire fundo, bem lentamente. Solta. Respira. Solta. Tudo no seu tempo. Os pensamentos já vão se dissipando. Você já tem controle. Agora, procure visualizar uma estrela brilhante dentro do seu peito, bem no centro do seu peito. Essa luz que irradia uma cor dourada, veja como ela aparece na sua mente. Sinta o poder dessa luz, a energia dela se irradiando dentro do seu peito enquanto você respira. Pode ser tanto uma bola de luz dourada quanto alguma forma dourada. Imagine do jeito que você quiser. Este é o seu momento de visualização. Sinta essa luz, essa forma dourada saindo do seu peito e irradiando por o seu corpo junto com o ar que você respira.
Sinta o ar entrando e saindo com essa luz por todo o seu corpo, por todas as moléculas de sangue do seu corpo, passando por toda a veia, por todo o músculo, por toda a pele. Sinta essa luz por todo o seu corpo. Se visualize tomado por toda essa luz. Visualize essa luz se expandindo de dentro para fora. Visualize da maneira que vocês mais gostarem. E essa luz começa a irradiar todo o seu corpo. E cada respirar, cada inspirar, essa luz, essa estrela, essa forma vai ganhando mais energia e cada vez mais se expandindo. Sinta o seu corpo totalmente relaxado com essa luz. Sinta essa luz tomando conta de você, irradiando toda a sua volta. Imagine-se flutuando com essa luz. Sinta essa luz tomando conta de você, expandindo uma energia muito boa. Visualize todo o seu... Depois de estar totalmente irradiado pela luz dourada, pela essa forma de energia, sinta ela saindo de você e indo lá pro céu, bem iluminante como uma estrela passando e saindo de você e indo pro céu. Essa luz vai se abrindo, abrindo, tomando conta de todo o céu, de toda a sua volta. E você vai entrando neste local, sinta a energia deste local, sinta a luz dourada te protegendo, iluminando o seu caminho. Conecte-se neste local. Sinta este novo plano. Se aprofunde-se em seus conhecimentos. Vá a fundo. Você está no controle. Se
você chegou até aqui, volte a respirar fundo, volte a focar a sua respiração. Respirando, inspirando no seu tempo. Vai voltando a sentir os seus dedos das mãos mexendo levemente. Sinta os seus dedos dos pés levemente. Sinta sua respiração, vai voltando, voltando. Se você conseguir, já pode abrir o olho. Deite sua cabeça no ombro e volte ao lugar. Deite a sua cabeça no outro ombro e volte no lugar. Estique os braços lá em cima, bem devagar. E diga: eu recebo toda a energia desta meditação. Eu recebo toda a energia dessa meditação. Eu recebo toda a energia desta meditação. Assim seja, assim é e assim se faça. Se vocês gostaram dessa meditação, não esqueçam de deixar o seu curtir e de compartilhar para todos os seus amigos. Abençoado seja e gratidão a todos.